estação de trem, quando menos esperava, ali chegou alguém e foi me dizendo assim: meu amigo, sou uma mulher sozinha, a minha sorte é mesquinha, meu sofrimento é sem fim, ninguém quer cuidar de mim. Eu consultando o meu subconsciente, no momento fui lembrando que ali antigamente uma jovem namorei. A jovem linda parecia ser aquela que me apaixonei por ela, vim com ela até noivei e depois abandonei. Emocionou demais, e muito pior foi quando perguntei pelos seus pais. Ela respondeu: e então, meus pais morreram, meus irmãos me abandonaram, nunca mais me aceitaram, e dentro daquela mansão ninguém mais me deu a mão. Nosso amor foi verdadeiro, não sei por que foi desfeito. Nos abraçamos entre beijos, riso e dor. Eu lhe disse: meu amor, nos casar é o único jeito. Ela disse: eu não aceito. Paixão malvada eu senti naquela hora. A mulher desesperada despediu-se e foi embora. Eu fiquei na solidão. O trem partiu, tive que sair também, sozinho, sem ter ninguém, sentindo recordação da mulher da estação. O trem partiu, sair também, sozinho, sem ter ninguém, sentindo recordação da mulher da estação, da mulher da estação, da mulher da estação.